Bom dia, galera do canal Estressado e Marcha Lenta. Galera, eu vou agora aqui no quarto da galera do barulho. Dar uma olhada aqui, ver como é que tá aqui a bagunça aqui, meu irmão, porque o Samuel Tuber tá demais, Deus me defenda. Ele só passa o dia assistindo, tá entendendo? A Janiele não faz mais nada também. Aí, olha a novidade agora aqui na área. Quem que chegou aqui? Vai todo mundo se assustar. Olha quem tá aqui. Quem tá aqui, na verdade, é a chapa de burro. A chapa de burro tá aí. A chapa de burro, um dia desse, tomou uma injeção aí que quase morre. Tá entendendo? Aqui é o Samuel Tuber. E aí, Samuel, dá um alô pra galera aí. Alô, galera. Galera da onde? Galera do canal do YouTube. Vídeo de quem? Do YouTube Game. Marcha Lenta e Estressado faz esses vídeos agora. Ô, chapa de burro. Qual é a novidade aí? Nenhuma? Licença. Tu tem alguma novidade sobre o Marcha Lenta? Não, nem quero saber. Por quê? Por que não? Abaixa isso. Ô meu Deus, olha a bagunça aqui, meu irmão, pelo amor de Deus, como é que é, ó. Eu não aguento mais, eu vou ser sócio agora da empresa de energia daqui, porque esse menino só passa o dia assistindo, não faz mais nada da vida. E aí, qual é a novidade agora? Tu é da cidade, tu é da roça, tu é da colônia, o que tu é? Gente, ele é preguiçoso, eu já fiz tudo, já limpei a casa, já fiz tudo. E ele fica só no celular o tempo todo. Meu Deus do céu, bicho, aqui é um Eu não fala... sei se eu sou mais da cidade, eu não sei mais se eu sou da colônia, porque toda hora é um vai e volta. Ei, eu acho que tu é aqueles, como é que pessoal que não tem paradeiro? O nome dessa mulher é Andarilha. Andarilha. Uma Andarilha. hora ela tá num canto, outra hora ela tá no outro. Vai fazer o que, minha vida? É isso aí, rapaz. Dá um alô aí pra galera do YouTube aí do canal do Estressado e o Marcha Lenta aí. Ei, Fala alguma galera, coisa. quem assiste isso, esses Dá vídeos aí like nos horrorosos, vídeos, tá? olha aqui, Ativa ó, o olha sininho aqui, da mostra aí, pai. notificação Vai, mostra aí. pra estar recebendo os vídeos. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber todos os vídeos do Marcha Lenta e Estressado. É isso aí, galera. Esse povo aqui, vocês sabem, eles não são desse jeito mesmo. Ficamos por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificação se você gostou dos vídeos. Compartilhe, amigos. É isso aí. Tenha todos um bom dia Passa logo. e uma boa tarde.